Eu vou abrir, eu vou vender essa caixa, vou abrir tudo de caixa naval. Beijinho, qual que é a caixa que mais tá pagando no momento, Beijinho? Caixa da Revolução, eu tenho sorte com ela, né? Mas não consegui ter... Caixa da Revolução. Porra, o que aconteceu contigo foi surreal, Beijinho, na moral. Pra quem não sabe o que aconteceu com o Beijinho, ele abriu 3 luvas em 10 caixas, não foi isso, Beijinho? Luva não, né? Meia luva, né? E veio três... Vamos chamar isso ali de luva, não, velho? E veio 3 luvas daquela cor de sabugo, tá ligado? É o Naldo? Não, é trupo. Vou mostrar aqui pra vocês. Ah, e o pior, teve um dia que, tipo assim, eu fiz uma doação lá no Gaulês, pô. Uhum. Aí ele foi, parece que clicou no meu perfil lá. Aí dá pra ver, tipo, as mensagens que eu mandava no chat, né? Sim. Aí eu fui e falei que tirei as facas no mesmo dia, pô. 7 facas, pô. Os caras começaram a me chamar Beijinho bem. Beijinho bem. Ó aqui, guys, o Beijinho ganhou essa luva aqui. Essa aqui ainda que veio minimal wear. Mas veio 2 dessa, mano. É field tested, pô. Igual. E o sorteio mensal do mês de julho é de uma AK-47 Gold Arabesque com 4 adesivos dourados da Fúria e mais 10 facas Tiger Tooth. Esse sorteio está avaliado em mais de 60 mil reais. E para participar é muito simples, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SONHO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos! 40 caixas da Revolução, velho. Aí, vamos lá. Beijinho deu a cal, vai dar bom, velho. Tô sentindo que a luvinha hoje vem. Tá aí, saiu nosso vídeo aqui, ó. Só um bicho mais careca. Ah, Beijinho! Não. Beijinho! Na primeira, mané! Na primeira, mané! Não. Vai tomar no cu, Sal. Sério mesmo, vai tomar no cu. Puta que pariu, mano! Tu sabe muito, Beijinho! Tu sabe muito, mané! Não existe isso. Não existe isso, mano. O Beijinho sabe, Clã. Ele sabe! Caralho, mano! Caralho, uma ômegazeira bem desgastada. Tá ótimo. Maravilhoso. É a caixa Revolução, né? 3.747. Ah, que isso, cara. Sério mesmo, isso não existe. Pô, com todo respeito dele. Pô, coisa linda! Pô, acabou, né? Não preciso mais abrir nenhuma, pô. Não preciso mais... Agora vem e pega o dinheiro de volta. Vender as caixas todas. Ah, sério mesmo, Salô? Pra que fazer isso? Caralho, mano, uma caixa, velho. Uma caixa. Não tem nem por que fazer isso, velho. Caralho! Pô, o Saulo irrita, mano. Me irrita? O Saulo irrita, pô. Tô falando pra você, velho. Ele irrita. Ina! Falei, Beijinho. Falou o segredo em live, agora já era. Agora todo mundo tá pegando luva na caixa Revolução, pô. Existe um mundo de vir duas? Era pra mim, veio 3. Só não prestar as 3, mas veio. Mas veio, né? Mano, sério mesmo, velho. Pô, como pode, velho? Deu seus preferidos assim, velho. Mano, Gabenzinho, muito obrigado, Gabe. Finalmente fez a boa. Todo respeito. O cara não ia abrir a caixa. Ele não ia abrir a caixa, velho. Não existe. Sorte. Sorte meio que eu tô pobre, que senão eu ia pôr... Se eu tiver dinheiro, eu tinha colocado, eu ia perder. Ainda bem que eu tô sem. Graças a Deus. O Beijinho sabe demais, ele é o que mais tá sabendo, mané. Mas isso aqui é contra streamer, guys. Porra, é óbvio, né, caralho? Contra streamer. Ai, é contra streamer. Não existe isso. O ódio, eu tava querendo uma umpizeira mesmo. Eu vou equipar, tava sem. Pô, que dia que eu ganho arabesca aí, só pra saber. Dia 1º do mês que vem, sorteio da arabesca. Mais 10 facas Tiger Tooth, esqueça tudo. Porra, eu tô sentindo que vai vir mais uma, Beijinho. Você bota fé? Bota. Tipo, eu tô... Sabe aquele sentimento, assim, que, pô, vai... Tipo, já tô esperando o item dourado aparecer na tela, tá ligado? Nossa. Eu vou te falar, depois que tu tirar primeiro, tu fica mal acostumado, tá? Fica, né, velho? Fica mal acostumado. Tu já viu eu ganhando a Emerald, Beijinho? Não. Vou mostrar pra tu aqui, ó. Tipo, eu já tinha ganhado uma faquinha, ó. Eu falei, pô, já veio a faca, legal, né? Bebezão. Vector News. Vai vir mais nada. Vector News. Liga a câmera. Sem caixa. Aí eu comecei a abrir no modo foda-se, ó. Tu já tá no lucro, não precisa meter esse lucro. Puta que pariu, Emerald, filha da puta! Porra. 100 mil reais! 100 mil! 100 mil! Desgraça! 100 mil reais!
O Saulo. Calma aí que eu vou morrer, porra, eu vou morrer. Brasil. Caraca. Isso aí foi doideira, mano. Esse dia aqui foi doideira. Ai. Ó, aqui, Saulo. Ó. Aqui eu mesmo, pro céu. O mesmo. Eu vou terminar de abrir essas três caixinhas aqui já. Digo mais, 200 daqui a pouco eu volto aí, mano, que cagada essa luva, hein, Moment. Ah, pelo amor de Deus, só sério mesmo. Daqui a pouco eu vou ver ela lá no CS2. Puta que pariu, hein, clã. Porrei. Olha que luvinha linda no CS2, velho. Porra, que eu mitei, tá? Floatzinho, melhor float possível pra uma Wellworn. Vamos ver ela no jogo? Olha que não tem nenhuma faca que combina com ela, eu acho. Ah, tem a de vocês. Caralho, clã, o que vocês acharam da luvinha? Nu. Olha aí na live a luva no CS2. Doideira. Tá doida, né? É, que é? FT? MW? Essa porra aí? Essa daqui é o Wellworn com float. Praticamente uma FT. Float muito próximo. Caralho, mas tá bom, hein, velho? Tá louca, né, mano? Nossa. Caralho. Achei sinistro. Nossa, mano. Float mais perto da FT muda. Aí é, fica desse jeito assim. Fica mais... Caralho, Moment. Olha na live. Beleza. Dá pra fazer fogo agora? Tá vendo isso? Que foda! Caralho. Vocês sabiam disso, guys? Não sabia disso, não, mano, na moral, o CS tá muito louco mesmo, velho. Se bater no metal, sai faísca, velho. Se der tiro, também sai.